saindo, tô saindo não, né? Amanhã vamos sair pra Formiga, Minas Gerais. E eu quero. Como que eu faço, né? Às vezes a pessoa pergunta. Lógico que já fiz um cálculo já de distância, né? E custo do pedágio. Mas aí, uma vez acordado com o cliente, né? O valor de todos os serviços que ele quer, mais a quilometragem, mais o pedágio, eu vou calcular o real caminho, né? Aqui, ele tá me dando isso aqui, ó. De custo médio que eu tenho. Isso aqui é só a ida, tá? Aí ele volta aqui. Então, tem alguns detalhes aqui na estrada. Vocês vão ver aqui. Tá? Tá vendo aqui, ó? Tem até um Bzinho aqui, né? Não consigo desviar dessa pedagem, cara. E olha a distância. Quase nem mudou. Tá? Só que o valor do pedágio começa a cair. Aí tem um outro pedágio aqui que não dá para tirar, mas olha o valor dele, ó. R$ 22,80. Mas eu posso excluir ele. E como eu não tô com pressa, vamos passar pela balsa. Tá? Aí existem outras possibilidades. Aqui eu não sei se dá para desviar, se vale a pena desviar. Tá? Isso aqui não dá para desviar, é muito complicado, estrada de terra, então a gente deixa quieto. Esse é o caminho. Agora eu vou fazer umas mudanças aqui, peraí. Bom, pessoal, as mudanças que eu fiz aqui, ó. Se vocês observarem aqui, ó. Eu saí por um outro caminho, ele sugeriu um caminho. Mas aqui nós temos aqui, ó, a distância aumentou em 22 km, mas eu consegui economia de pedágio aqui, tá? Para R$ 78. As estradas são boas, tá? Deixa eu dar um zoom para vocês verem aqui as cidades que eu vou passar aqui, ó. Tá? Ó. Bauru, Ibitinga. Chega dentro de Matão, desvia aqui, tem um pedaginho caro aqui. Ele tá mandando a gente ir por cima aqui. Aqui temos pedágios. Então, eu entro pra Guariba, saio em Paradópolis, Ribeirão Preto, Serrana, em vez de subir aqui em Batatais e Altinópolis. Eu faço esse caminho aqui. Inclusive por aqui dá mais a distância, tá? Pouca coisa, mas dá mais, tá? É assim que a gente vai escolhendo e definindo os caminhos, tá? Dá pra usar o aplicativo de celular, é um pouco mais chato, mas também dá. E aí aqui não tem muito o que fazer, não, tá? Temos aqui quatro pedágios aqui. Aqui escapa de dois, não muda muita coisa de um lado pro outro, né? Amanhã, tendo a decisão aí do que eu vou fazer, vocês vão descobrir na viagem, tá bom? Bom, meus amigos, como eu havia falado ontem para vocês, né? Estamos saindo aí, procurando em aplicativo, aí arrumei um complemento para ir. A única coisa é que agora a gente não vai pelo meio aqui, a gente vai por São Paulo. Algo que aumenta 100 km a nossa distância, mas como a entrega é em Tapetininga que eu vou fazer, eu tenho R$ 88 de pedágio até lá em Formiga. E é lógico que melhora o frete. Primeira entrega tá aí na placa, ó. Itapetininga. Graça de Deus.
pessoal, coletinha na estrada de terra. Aqui é a estrada municipal Manduri São Berto. Aí pessoal, estamos carregando aqui. O pessoal carregando lá. Aqui não pode, motorista só dirige. É bom, hein? É bom, hein? Esse tambor pesa 6 kg cada um. Vai lotar até o teto do caminhão. Rapaz, fazia tempo que eu não usava capacete. Capacete tá meio sujo. E pior, ressecou o plástico. Tá aqui pra inglês ver, né? Como diz o jargão. Estamos aqui em São Berto. Aí pessoal, para quem não conhece, essa aqui é São Berto. Rapaz, deve fazer uns 20 anos que eu não entro aqui. Passa sempre no trevinho ali na frente ali, mas aqui faz muito tempo que eu não venho. Descarregar amanhã cedinho, se Deus quiser, na primeira hora, e
à tarde chegar em Formiga. Olha o povo fazendo a caminhadinha. Estradinha sem acostamento é um problema, né? Problema. Eu lembro que o trem parava aí, né? Quando era molecão, nem imaginava que como que era, né? Do São Berto, falando, nossa, cidade aqui no meio do mato, não tem nada. Inclusive a estação só tinha plataforminha, não tinha nem estação. É, pessoal, passei aqui em Avaré, comprei um capacete novo, que o outro ali tava. Vem, capacete deve ter uns 15 anos e tá jogado pra lá e pra cá e toma pancada. A represa de Avaré pra vocês é. Belo do entardecer pra vocês, né? Acabamos de chegar no posto aqui, né? Agora é só dormir. Esse foi o primeiro dia, a gente saiu, era
Uma hora da tarde? Uma hora, né, Len? Uma hora, aí até sair nota, tudo. Agora são 8 horas em ponto, né? Faz um tempo que eu chegamos, uma meia hora que a gente chegou aqui. Agora comendo um lanchinho ali. Ó. Gostoso, né, ó? Um bauruzinho aqui, não, Alto da Serra, em Angatuba. Tá bom? Ó, não esquece, deixa o like, inscreve-se aí, ó. Tá? É muito importante pro canal aí, tá bom?